Mais um vídeo para o nosso canal. Se você não for inscrita ou inscrito, se inscreva, ative o sininho para que todas as vezes que eu for postar vídeo vocês recebam a notificação do vídeo. E eu tô fazendo aqui moda masculina, moda sempre e também no calçadão, tudo misturado, moda masculina, tá certo? E aqui o pessoal pedindo muito camisa social e é a que a gente veio trazer. Olha, gente, aí a parte aqui, ó, essas floral de manga curta, fica de R$19 no atacado. E essa já aqui, amiga, 3,4? R$16. Essa 3,4. E as de manga longa? Estampadinha, 25. 25, a estampada. Arlisa, 22. Arlisa fica de R$22, manga longa. E a manga curta lisa fica de 20. A gente tá aqui, ficou meio que a gente por conta que tá contra o sol. Vamos ajeitar. Aqui fica de 20, 22, 30. E os preços que a gente mostrou. Aí, amiga, veste até o quanto? Até o 5, até o 4? Até o 4. Até o 4. Veste de 1 ao 4. Olha, mostra esse manequim, ó. Olha o tamanho que veste. Isso aqui é o 4, né? O 4, ó, como veste bem. Olha, gente, a infantil, a camisa infantil fica de 11 e a juvenil fica de 13. Aí só tem ela manga longa, amiga? Não, tem manga curta também. Aí fica o mesmo valor, hein? R$10. R$10 a manga curta, viu, gente? E a calça juvenil fica de quanto? A de adulto, 25. Adulto fica de 25, ó, gente, a calça de adulto. Aí a juvenil fica o mesmo valor de 25. A infantil fica de 15, ó, gente. Assim, infantil fica de 15. A juvenil fica de 25 e a de adulto 25, ó. Risco de jeans. Risco de jeans. Olha, gente, aí as gravatas fica de R$8, ó. Qualquer uma fica de 8. R$8 gravata. Fica de 8. E essa já aqui também é de 8. R$8 também, ó, as infantis e juvenil, tudo de 8, tanto adulto como infantil. Ah, essas calças ficam de quanto, Arlisa? E essa já aqui de 25? Olha, gente, essas de giz fica de 25 e a Arlisa fica de 18. Ó, R$18. A Arlisa fica de 18. Pois é, pode olhar, tem curta, tem maior. Olha, gente, tá assim, ó. A infantil fica de R$13. Olha, gente, aqui é HD, MAD, MHD, camisaria. Olha, gente, o endereço aqui, contato, tudo certinho, ó. Eles aceitam o cartão. O cartão vocês aceitam, é? Pra quem tá vindo, Moda Center, só pra quem vem comprar aqui. Só pra quem tá vindo comprar aqui no momento, viu, gente? Olha, gente, o cartãozinho. A partir de quantas peças vocês entregam? A partir de 20, entrega em Correios. Só excursão, transportadora. Transportadoras e excursão, a partir de 20 peças. Olha, gente, eu tô fazendo aqui moda masculina. Eu encontrei aqui, ó, moletom de R$8. Faz que tamanho o moletom? PMG. PMG, viu, gente? Veste. Moda masculina, ó, moletom de R$8. E as calças são de 20. R$20 as calças. R$20 as calças PMG também.
Olha, gente, tá aqui. É o telefone dele, viu? 819-9485-4370. O senhor entrega em quem? Excursões? Transportadora? Faz correio? Parte de 10 peças, correio, excursão e transportadora. 819, aí 9485-4370. Aí o endereço dele... É que endereço aqui? Rua C, 103. Rua C, box 103, de modo centro, setor branco.